Olá, seja bem-vindo ao TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. Hoje você vai ver que existem normas de higiene para os banheiros das empresas. Você sabe o que significa reconvenção? Reconverter? No momento não, não faço a menor ideia. TRT de Minas inaugura a nova biblioteca. E no quadro Tradição e Trabalho, você vai conhecer o ofício do afinador de piano. Tudo isso agora, no TRT das Gerais. As empresas têm obrigação de oferecer um banheiro limpo e em boas condições para os funcionários. Aqui em Minas, o empregado precisou procurar a Justiça do Trabalho porque não tinha sanitários adequados no ambiente profissional. Veja na reportagem de André Salles. Nesta agência de comunicação, o bem-estar e o conforto dos colaboradores são preocupações centrais. Na redação, o ambiente é limpo e as estações de trabalho confortáveis. A cozinha é organizada. Isso sem falar no banheiro, sempre em perfeitas condições. Eles não só rendem mais, como eles também vestem mais a camisa. Eles têm mais prazer em trabalhar aqui, porque aqui é um ambiente bom, é um ambiente saudável, que é uma outra coisa que a gente tem preocupação também, de criar um ambiente sadio, saudável, um ambiente de coleguismo, de equipe, né? Que eu acho que tudo isso influencia para que a pessoa possa desempenhar bem o seu papel. Mas nem sempre é assim. Um cobrador procurou o TRT Minas porque os banheiros nos pontos finais dos ônibus estavam em péssimas condições. A empresa foi condenada a indenizar o empregado. A decisão tem como base a norma regulamentadora 24, que determina a necessidade de que o empregador ofereça e mantenha instalações sanitárias em boas condições de higiene e assepsia. A ANR considera satisfatória a metragem de 1 metro quadrado para cada sanitário por 20 empregados em atividade. As instalações sanitárias também deverão ser separadas por sexo. Cabe ao empregador identificar quais são as necessidades de seus empregados, verificar quais são os locais de trabalho e proporcionar, inclusive nesses locais de trânsito, condições adequadas de utilização do banheiro. No caso desses trabalhadores de transporte urbano, é interessante destacar que normalmente há um ponto fixo de partida e também de chegada, onde normalmente fica um representante da empresa, o chamado despachante. E esses locais, na maioria das vezes, possuem um banheiro para utilização. Disponibilizado o banheiro, ele deve possuir condições de uso, sob pena de gerar danos ao trabalhador. Quem não atender à norma está sujeito a sanções. O dano pode ser provocado a um trabalhador ou a uma coletividade de trabalhadores. A reparação viria por meio de uma indenização por danos morais e também, em alguns casos, uma indenização por danos materiais. Há também, em alguns processos, na maioria deles promovidos pelo Ministério Público ou mesmo por sindicatos, há imposições de obrigação de fazer aos empregadores. Por exemplo, constatada uma situação irregular, banheiros que não estão em condição de uso, por meio dessas ações, seria o empregador obrigado a adequá-lo. Agora é hora do quadro que é isso? Você sabe o que significa reconvenção? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Reconvenção? Mais ou menos. Reconverter? No momento, não. Reconvenção? Não faço a menor ideia. O que é isso? Tá. Bom, a reconvenção, na realidade, é uma espécie de resposta do réu e que torna-se quase como mesmo uma ação dele dentro do processo contra o autor. Então ele responde, ele faz a resposta e ele entra com um pedido contra a parte autora. Isso é chamado uma reconvenção. Ela é prevista no Código de Processo Civil, mas ela é aplicável ao processo do trabalho.
TRT de Minas tem uma nova biblioteca. O espaço reúne um acervo maior e conta com um ambiente adequado para leitura e consultas. A biblioteca do Tribunal Regional do Trabalho de Minas Gerais chegou aos 40 anos, mas revitalizada, integrada e com a missão de oferecer à comunidade acesso ao conhecimento da Justiça Mineira do Trabalho. O momento é histórico e marca a integração das duas unidades, as bibliotecas do TRT de Minas e da Escola Judicial. A presidente do TRT Minas, desembargadora Maria Laura Franco Lima de Faria, e a vice-presidente, diretora da Escola Judicial, desembargadora Emília Facchini, cortaram a fita que abriu oficialmente as portas da biblioteca. Em prosseguimento à solenidade que reuniu servidores e convidados, as desembargadoras descerraram a placa comemorativa. A desembargadora Emília Facchini destacou a inauguração como um marco na história da biblioteca do TRT Minas. O tribunal, ele através da biblioteca, ele tem prestado um serviço imenso a toda a comunidade jurídica. Então, ao completar 40 anos e hoje unificando as bibliotecas do tribunal, porque operacionalmente nós estamos juntando dois acervos riquíssimos, isso apenas engrandece o tribunal nesse setor. A presidente do TRT percorreu as novas instalações e destacou a importância da unificação das bibliotecas. Para nós é assim, importantíssimo deixar perto da nossa comunidade, nesse prédio histórico, o nosso acervo de livros. É um incentivo à leitura, é um incentivo à visita e é um local que nós consideramos assim ideal e é o primeiro passo para a revitalização desse prédio histórico, onde vai ser o nosso centro cultural. Vai reunir todo o acervo cultural da Justiça do Trabalho na terceira região. Todo trabalhador tem direito à saúde e segurança no ambiente profissional. Veja quais são as responsabilidades de patrões e empregados no quadro CLT para entender. Qualidade de vida é o que todos buscamos. Em casa ou no trabalho, precisamos de segurança e saúde para concretizar projetos de vida e realizar nossos sonhos. Um acidente de trabalho ou doença ocupacional pode interromper nossos planos e desestabilizar para sempre nosso futuro e de nossos familiares. Prevenir e impedir a ocorrência desses acontecimentos infelizes é dever de todos. Uma vida tranquila e sem sobressaltos passa pela proteção que o empregador oferece aos seus empregados e pelo cuidado que estes devem ter no seu dia a dia de trabalho. O capítulo 5º da CLT, que fala da segurança e medicina do trabalho, distingue as responsabilidades entre patrões e empregados na manutenção da qualidade de vida. Cabe às empresas cumprir e fazer cumprir as normas de segurança e medicina do trabalho. Instruir os empregados por meio de ordens de serviço quanto às precauções a tomar no sentido de evitar acidentes do trabalho ou doenças ocupacionais. Adotar as medidas que lhe sejam determinadas pelo órgão regional competente. Facilitar o exercício da fiscalização pela autoridade competente. Cabe aos empregados observar as normas de segurança e medicina do trabalho e usar equipamentos de proteção individual fornecidos pela empresa. De acordo com normas do Ministério do Trabalho, as empresas estarão obrigadas a manter serviços especializados em segurança e medicina do trabalho. O artigo 163 do capítulo 5º fala da obrigatoriedade da Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, CIPA, cujas atribuições, composição e funcionamento são regulamentados pelo Ministério do Trabalho. Esta comissão é composta de representantes da empresa e dos empregados, eleitos por voto secreto, com mandato de um ano, permitido uma reeleição. O empregador designará anualmente, dentre os seus representantes, o presidente da CIPA e os empregados elegerão, dentre eles, o vice-presidente. Os titulares da representação dos empregados nas CIPAs não poderão sofrer despedida arbitrária
entendendo-se como tal a que não se fundar em motivo disciplinar, técnico, econômico ou financeiro. No próximo bloco, você confere os destaques jurídicos do TRT de Minas. A administração do tribunal se reúne com empresas que possuem grande número de processos trabalhistas. E no quadro Tradição e Trabalho, você vai saber mais sobre a rotina do afinador de piano. Não saia daí, daqui a pouco estamos de volta. Estamos de volta com o TRT das Gerais. Veja agora as decisões da Justiça do Trabalho de Minas com Natália Pacheco. Justiça do Trabalho exclui multa de empresa que não cumpriu cota legal de vagas para pessoas com deficiência por ausência de interessados. A terceira turma do TRT de Minas manteve a sentença que declarou a nulidade do auto de infração emitido contra uma empresa de engenharia e excluiu a multa aplicada. A punição tinha sido dada em razão do descumprimento da cota de contratação de trabalhadores com deficiência ou reabilitados. De acordo com a desembargadora relatora, Camila Guimarães Pereira Zeidler, as provas revelaram que a empresa vinha se esforçando para contratar empregados portadores de deficiência. A turma concluiu que a empresa só não conseguiu cumprir a lei porque não apareceram candidatos interessados. Representantes das empresas com maior número de processos na Justiça do Trabalho se reuniram com a administração do TRT de Minas. Veja na reportagem de Adriana Santos. A administração do Tribunal Regional do Trabalho de Minas Gerais esteve reunida com duas das maiores empresas litigantes do Estado, Bradesco e CEMIG. O objetivo é promover conciliações e agilizar o julgamento dos processos. A reunião é mais uma estratégia da presidência e da corregedoria para evitar que mais ações sobrecarreguem a Justiça do Trabalho. O resultado foi positivo, como nas outras reuniões que tivemos com outras empresas, e o nosso objetivo é fazer essas reuniões periódicas com os grandes demandados para que nós possamos reduzir o volume de reclamações desses grandes demandados e alcançarmos, então, a meta estabelecida pelo CNJ. Aumentar os casos solucionados por conciliação é prioridade para o TRT de Minas. Vamos chamar ainda outros litigantes, são os 10 maiores demandados. E dessa maneira, nós vamos tentar cumprir a meta 7 do CNJ e também resolver o problema da nossa jurisdição. Esse é o nosso objetivo maior. A meta é mais assim, como se seja um incentivo. A iniciativa agradou o departamento jurídico das empresas convidadas. Para os advogados, todos ganham com medidas que favorecem a conciliação. A empresa, lógico, uma das maiores empresas do Estado, tem um quantitativo de processos judiciais razoável. Então, que a gente possa, de repente, colaborar com a própria justiça no sentido de diminuir alguns processos que seriam, diríamos, essenciais para que a própria justiça possa desenrolar. Uma iniciativa muito promissora, em que a gente já teve experiência em outros TRTs, certamente aqui também vai ser exitosa. A administração toma um caminho muito bom para reclamantes, para o TRT e para o banco. Certamente vamos evoluir nesse sentido. O jogo do bicho é considerado uma contravenção penal no Brasil. Por ser uma atividade ilícita, os trabalhadores deste ramo não possuem direitos garantidos pela legislação. Confira na reportagem de Walter Salles.
Em Belo Horizonte, são vendidas mais de uma dezena de loterias oficiais. Federal, Mega Sena, Quina, Lotomania, Dupla Sena, Lotogol e tantas outras. Nenhuma delas, porém, parece ter caído tanto no gosto popular quanto o jogo do bicho, que é ilegal. Hoje eu joguei R$3. Você lembra qual o bicho que você jogou nele? Porque foi no macaco, no coelho, na cobra. Eu já joguei, mas eu já perdi, sabe? Mas não é por causa disso, eu não vou deixar de tentar, né? Apesar de ter caído no gosto de muitos, o jogo do bicho é ilegal. E sua prática é considerada contravenção penal. E isto tem importantes consequências na relação entre o bicheiro e os trabalhadores por ele contratados para atuar nas casas de apostas. Veja o caso desta mulher. Para garantir o sustento de seus 4 filhos, ela trabalhou mais de 2 anos como apontadora de jogo do bicho. Ela tinha horário a cumprir, recebia remuneração e ordens do dono da banca. Como que é a rotina de quem trabalha no jogo do bicho? Ah, nós pegamos 8 da manhã e largamos 6:30 da tarde, 1 hora de almoço. Trabalhamos de segunda a sábado, no domingo até o meio-dia. Recebemos por semana. No mês sai R$800. Eu acho que se depois a gente sair, a gente não ganha nada. Saiu, acabou. Muitos casos como este chegam à Justiça do Trabalho. Em decisão recente, um motoboy que trabalhava para uma banca de jogo do bicho ingressou na Justiça pedindo reconhecimento da relação de emprego e os direitos trabalhistas. Este desembargador foi o relator do processo e explica que, por se tratar de atividade ilícita, os direitos não foram reconhecidos. O problema reside na ilicitude do objeto da prestação de serviço, porque o jogo do bicho é uma contravenção. Então, embora você encontre os elementos que configuram a relação de emprego, a pessoa física prestando de forma pessoal, subordinada, onerosa e com a não eventualidade, o objeto social do empreendimento, ou seja, do próprio jogo do bicho, tratando com o empreendimento aí bem entre aspas, isso é que determina a impossibilidade de se reconhecer o vínculo de emprego entre o bicheiro e aquele, o chamado apontador do jogo do bicho. O não reconhecimento do vínculo de emprego implica em não ter nenhum direito que é devido aos trabalhadores em geral. Um concerto, um recital, uma ópera. Para promover espetáculos como esses, a harmonia entre os instrumentos é fundamental, o que só é possível com uma boa afinação. Nesta hora, entra em cena um profissional raro, mas também indispensável para que a música seja bem executada. Conheça o ofício do afinador de piano agora, no quadro Tradição e Trabalho. Ouvidos atentos ao som de cada nota. Esta é a profissão de afinador de pianos. Tudo começa com o uso do diapasão, que dá o tom inicial para a primeira nota. Depois disso, é hora de utilizar a chave de afinar. Cada nota musical do piano possui 3 cordas que precisam ser afinadas separadamente. A fita ou a borracha são formas para isolar cada uma das cordas no processo de afinação do instrumento. Oswaldo Viana e o filho, Leandro, se dedicam ao ofício, uma tradição na família. Quem começou esse trabalho na área de afinação de pianos foi o meu tataravô. Se chamava Trajano de Araújo Viana. E ele morava em Ouro Preto, né? A capital então era lá. E ele era um violoncelista e maestro. Ele fazia esse serviço de afinação e os ajustes necessários para que os pianos, que eram pianos bem, um sistema bastante arcaico, né, de funcionamento, pudessem ter condições de uso. A partir daí, todos os filhos dele foram para esse lado musical. Depois veio a geração do meu pai, que também começou trabalhando, mas migrou para outras áreas. Meu pai foi ser advogado. Então ficou uma pequena lacuna, né? A geração antiga do meu avô foi ficando sozinha, até que eu comecei a trabalhar com ele aos 13 anos. Foi com o pai que Leandro aprendeu a afinar o instrumento, mas a vontade de aprofundar os conhecimentos o levou a fazer um curso no Canadá. Tem opções nos Estados Unidos, no Canadá, na Europa também tem boas opções, no Japão tem também uma opção. Eu escolhi fazer o curso no Canadá porque era um curso mais intensivo que todos esses, porque é um curso que poderia ser feito em 1 ano e que demandaria uma intensidade maior do ponto de vista de horas alocadas para o curso, não só nos momentos de teoria, né, mas também da própria prática. E muito se engana quem pensa que a profissão está em desuso. Apesar de poucos profissionais atuarem na área,
a demanda é alta. Em Belo Horizonte, a gente poderia dizer que são 7 afinadores, sendo que desses 7, 4 já têm mais de 70 anos, né? 2 têm mais de 70, 2 têm mais de 80, né? E talvez nós dois sejamos os mais novos. Não, a gente tem milhares de clientes aqui em Minas Gerais. O piano nunca deixou a moda, né? O piano é sempre um instrumento que está em voga. A gente tem uma clientela bastante grande que se multiplica devido a essa indicação profissional que tem qualificação e o mercado reconhece, o próprio mercado o promove, né? E tem essa questão também hoje da facilidade de adquirir um instrumento. Com a demanda alta e o número escasso de profissionais, é preciso se desdobrar para dar conta do serviço. Osvaldo já afinou 14 pianos em um dia. Cada instrumento possui em média 230 cordas. Essa maratona, hoje não teria coragem de fazer isso mais nunca. Mas foi uma necessidade, uma demanda, isso aconteceu lá em Patos de Minas, né? E eu fui para afinar um número de pianos, eram 10 pianos no dia, e durante o decorrer do trabalho, as pessoas sabendo que eu ali estava, foram pedindo, então eu comecei a afinar piano às 7 horas da manhã, quando eu terminei o último já era mais de 11 horas da noite. Para afinar um piano, é necessário, em média, uma hora de trabalho. Em um dia de concerto, cada piano deve ser afinado pelo menos duas vezes, e não há máquinas capazes de substituir o homem. Com tudo isso, o ofício de afinador de pianos resiste ao tempo. A necessidade de afinar os pianos veio junto com um instrumento, criado há mais de 300 anos. Desde então, o ofício é transmitido entre gerações. O mais comum, né, o mais tradicional, foi realmente através do empirismo. Alguém que tem um parente, um pai, um avô, um conhecido, geralmente começa a trabalhar em oficina e vai adquirindo esse conhecimento. É claro que para você fazer serviço, é preciso ter uma certa aptidão natural. Um certo conhecimento musical ou, no mínimo, um ouvido bastante educado. Depois você vai aperfeiçoar a técnica, porque afinar um piano não é simplesmente torcer uma chave. Apesar de antiga, a profissão não é regulamentada. Até por isso, é importante escolher um profissional qualificado para afinar um piano. É um problema porque você tem muita gente não qualificada, que se intitula afinador ou técnico de piano, prestando serviço de qualidade duvidosa e, às vezes, até mesmo danificando um piano que não vai ter de forma irrecuperável. O risco é imenso, desde um dano simples até a perda do instrumento. Depois de um serviço desse prestado mal feito, como você não tem, no caso, um sindicato, uma categoria, uma associação, você simplesmente não tem como reclamar. Geralmente as coisas terminam por aí, você fica com prejuízo. Enquanto existir um piano, também vai existir um afinador. E por meio do trabalho dele, notas musicais precisas. RT das Gerais fica por aqui. Assista as reprises deste programa toda terça e quinta-feira, às 10 horas da noite, e sexta-feira, às 10h30 da manhã, aqui mesmo na TV Justiça. Você pode acessar a nossa programação no site trt3.jus.br. Também estamos no YouTube, Facebook e no Twitter. Semana que vem a gente volta com mais notícias de Minas. Até lá! We'll be right back.